Investir é uma das ferramentas mais poderosas que existem. Para me tornar o ator que eu desejava ser, eu investi bastante na minha carreira. E quando o assunto é dinheiro, eu sempre procurei investir no lugar certo. Foi assim que eu descobri a Genial, uma plataforma de investimentos com mais de 10 anos de mercado, referência no segmento e o melhor, fácil de usar. Você faz tudo pelo celular de onde estiver. Por isso, invista naquilo que pode mudar o seu futuro. Baixe o app da Genial e abra sua conta de graça. Fala aí, pessoal. Sejam muito bem-vindos a mais um episódio aqui do podcast Genial Analisa. Como prometido, estamos aqui para trazer uma atualização sobre as empresas do varejo. A gente já fez bastante podcast sobre isso, mas fazia bastante tempo que a gente não trazia atualizações. Até também temos novos analistas na casa, então, enfim, mudou muitas coisas. Hoje, como vocês viram no título, a gente vai falar sobre Via, Magazine Luiza, Americanas. Tem alguma outra? As três. As três, são só essas três. Estou aqui com o Iago. Fala aí, Iago, tudo certo? E aí, pessoal, boa noite. Prazer estar aqui. E estamos também com o Igor. E aí, Igor Cunha, né? Igor Cunha. Quem que é o líder do varejo? Ou são vocês dois? A gente toca juntos aí. Tocava juntos. Porque agora. O Igor recebeu um monte de empresa agora. O Igor agora tá se debandeando aí para o lado de commodities, então o varejo acabou aqui ficando bastante pro meu lado. Pô, show de bola. E aí, antes só de passar a palavra para vocês, só queria falar aqui pro pessoal, muita gente pergunta, né? Onde que eu faço? Como é que eu vejo os relatórios? E por incrível que pareça, tem muita gente que não sabe ainda que a plataforma Genial Analisa, que é onde eles de fato vão lá e publicam os documentos, é 100% gratuita e é aqui da Genial também. Então você pode acessar pelo link, vai estar aqui no chat em algum momento, ou você pode digitar analisa.genialinvestimentos.com.br. Beleza? Qualquer dúvida, obviamente, mande aqui no chat que eu vou trazendo para eles. Mas te passo a palavra, não sei como vocês querem começar, se querem falar do contexto ou das empresas direto, vocês que mandam. Acho que é legal a gente começar ali pelo contexto, né? Explicar... o que aconteceu ali desde 2020 até o momento que a gente está hoje, porque isso vai basear muito das nossas expectativas. Então, olhando ali para 2020, que a gente teve o advento da pandemia, a gente viu os bancos centrais injetarem liquidez no mundo todo. Então, as taxas de juros ali caíram. A taxa de juros norte-americana ficou na faixa ali perto do zero nominal. No Brasil, um Selic ali de 2%. Então, foi um cenário muito bom para a questão ali de mercado de capitais, e que a gente viu muitas aquisições no setor, muitos investimentos, tá? Então, conforme aí o tempo foi passando, ainda na pandemia, a gente teve a questão de restrição de locomoção, o que impulsionou ali a maior demanda por bens, e observe, eu vou frisar aqui bens, porque depois a gente vai ver esse jogo virar, ao invés de bens, serviços, que é o que está acontecendo agora. Então, a maior demanda ali por bens, começou ali as pessoas querendo, eu vou consumir aqui uma cadeira porque eu estou fazendo o meu home office, eu vou comprar um computador melhor, eu vou comprar um celular melhor. Então, aqueles produtos de ciclos mais longos, eles foram preteridos ali pela população em 2020. Então, teve a questão ali do auxílio também, que acabou ajudando as pessoas ali consumindo mais. Tudo isso foi positivo para quando a gente olha o setor ali de consumo discricionário, tá? E aí, beleza. Algumas coisas se sucederam depois disso. Depois a gente teve a China. A China ali, ela meio que nadando contra a maré do mundo todo. Ela apresentando um crescimento em 2020, tá? Enquanto todo mundo ali estava fazendo as suas restrições, a China conseguiu conter o lockdown mais cedo. Beleza que a história, se a gente pular para a história para hoje, a gente vê que a China ela é muito rigorosa no lockdown, então ela volta sempre ali para tentar conter ali a disseminação do coronavírus. Mas em 2020 ela conseguiu conter ali mais cedo, e abrir sua economia, e isso deu um grande apetite ali por commodities. A gente fala de commodities metálicas, commodities de petróleo. Então, teve um impasse aí entre oferta e demanda. E depois da China veio os Estados Unidos, que os Estados Unidos começou a crescer, né, impulsionado ali pelos juros ali na faixa nominal zerada. Então, os Estados Unidos começou a gerar ali uma taxa de desemprego em baixa, todo mundo ali ganhando porrada de dinheiro, e a economia norte-americana estava muito aquecida. E aí começou a surgir um dos primeiros problemas, que foi a questão do impasse entre oferta e demanda. E qual foi esse primeiro problema? Foi a questão do chip. A gente viu ali a questão dos semicondutores em 2020, logo no início da pandemia, a questão de semicondutores sendo bastante afetada. Porque o que aconteceu? As pessoas, com a pandemia, elas diminuíram a produção, as fábricas ficaram ali com a capacidade ali operando no meio da capacidade, então tu tem uma demanda ali por esses tipos de produtos que estava aumentando, a gente estava querendo construir muito mais bens, e aí tu tinha essa questão, oferta, demanda. E aí começou a surgir essa questão de falta de semicondutores. Somado também ao fato desse setor ter sofrido um desinvestimento ali nos últimos anos. Então, isso gerou ali um problema que, opa, isso aqui vai começar a faltar, vou começar a inflacionar esse preço. Foi o primeiro momento que a gente viu começar a falar sobre inflação, foi por causa dos semicondutores, tá? E aí, quando a gente viu o Oriente começar um pouco mais sobre tensão, e aí voltando agora para 2022, que foi a parte de Rússia e Ucrânia, que a gente fala de uma oferta e uma demanda aí prejudicada na questão principalmente de fertilizantes, tá? Materiais ali agrícolas, a gente vê novamente essa inflação voltando à tona, e aí voltando à tona para o resto das commodities que ali não estavam tanto em evidência como estavam no primeiro momento, que era commodity metálica. E aí, beleza, o cenário de inflação voltou com força, tá? Os Estados Unidos ali, que estava crescendo muito, ele cresceu de fato muito, mas agora ele precisava pagar a conta porque ele injetou muita liquidez no mercado, o mercado estava ali abarrotado de dinheiro. Então a inflação começa a dar as caras, o Fed precisa conter essa inflação, e é o que a gente está vendo de 5... altas de juros aí seguidas pelo Federal Reserve, que pode terminar aí o ano em 4,6%, se eu não me engano, 4,7%, algo nesse patamar. Se a gente olha para o Brasil, o cenário é um pouco diferente. Por que é um pouco diferente? Porque o Brasil, ele começou esse aumento, esse aperto monetário muito mais cedo do que nos Estados Unidos. O Brasil, ele importava inflação. Então, esse aumento das commodities metálicas, esse aumento do petróleo, tudo isso impactou muito o bolso do consumidor. Então, o Brasil, ele começou a subir ali a Selic, ele subiu a Selic 15 vezes seguidas, ela saiu de 2% para 3,75%. E só na última reunião que a gente viu o Banco Central ele manter essa Selic ali nesse patamar. E aí fica a pergunta, a gente chegou num patamar em que vai haver inflexão? Tipo, aqui, a gente está estabilizado no nosso juros brasileiro? A gente acredita que sim. E que possivelmente, mantendo aí o patamar, o cenário que a gente tem, em 2023, no segundo semestre de 2023, a gente possa vir a ter um corte ali de juros de 200 basis points. Então, se o tudo se manter ali dentro dos conformes, o Brasil vai sair na frente ali nesse afrouxamento desse patamar monetário, tá? Então, beleza. Passada essa introdução, e se a gente puder agora projetar a nossa tela, é importante que a gente saiba que existem alguns pilares que balizam aqui o varejo. O primeiro deles é o emprego, tá? Então, quando a gente olha para o emprego, a gente está vendo a taxa de desemprego ali, ele ficando perto do patamar de equilíbrio, que seria ali perto de 8,7%, desculpa. Então, é um dado tanto quanto positivo, porque tu tem emprego, tu tem as pessoas com mais renda para consumir produtos. Então, beleza, isso é positivo para o varejo, para a recuperação de varejo a partir daqui. Quando a gente olha para a questão de consumo das famílias, a gente tem um alívio no curto prazo. Observe que eu estou falando curto prazo, não longo, tá? No curto prazo, por quê? Porque a gente teve ali a questão do pacote do FGTS, tá? Do Auxílio Brasil, e do teto e ICMS ali, principalmente voltado para energia e energia elétrica. Então, isso aliviou o bolso do brasileiro ali, e a gente viu 2 meses ali de deflação seguida, muito por causa aqui desses pacotes de curto prazo. E quando a gente olha para a inflação, muito aí por causa desses 2 itens anteriores, a gente vê que a inflação ela começa a arrefecer. Então, a inflação ali esperada, ela começa ali a ficar por volta ali de 7% no final de 2022. Acho que é 7% o patamar, não lembro o número cravado. Então, é um cenário positivo porque tu tem uma inflação ali arrefecendo, tu pensa, pô, a inflação tá arrefecendo, é um impacto direto ali no bolso do consumidor, impacto de renda real. Então vai sobrar mais dinheiro para que o consumidor gaste comprando outras coisas. E isso daqui vai balizar a nossa recomendação a partir daqui. O ponto negativo que a gente ainda está passando é a parte dos juros. Porque, como falamos, os juros está em 13,75, que é um patamar alto. Juros alto, crédito mais difícil. Então, as varejistas aqui, principalmente quando a gente fala de varejista de e-commerce, que é Via, Magalu e Americanas, elas dependem bastante de crédito para fomentar suas atividades operacionais. Então, se tu tem um crédito mais difícil, logo tu vai ter um crescimento, tu tende a ter um crescimento menor nesse top line aí, porque tu tá fornecendo menos crédito. Fora que tu também tem a questão de provisão de despesas, né? Porque tu tem um crédito mais difícil, se as pessoas estão deixando de pagar, então tu gera aí possivelmente um aumento de despesas e tu pode comprometer a tua margem. Então esse é o nosso cenário. E a partir daqui, o que a gente espera? Beleza, o varejo derreteu, se a gente olha ali desde 2021, quando o varejo atingiu as máximas ali históricas, tanto Magalu, quanto Via, quanto Americanas, derreteu mais de 80%. É uma oportunidade a partir daqui? A gente acredita que sim, mas seletivamente, tá? E aí a gente tem recomendações diferentes para cada papel. Então, se a gente olha ali para o papel de Magazine Luiza, a gente que estava muito positivo com o papel de Magazine Luiza, a gente passa a ter uma visão mais neutra, tá? Consolidando ali as novas expectativas, olhando para esse cenário, a gente acredita que Magazine Luiza está bem precificada. E aí a gente pode até dissertar um pouco mais sobre isso, sobre a tese de Magazine Luiza em si, antes da gente passar para Via e para Americanas. Qual que é o principal ponto positivo de Magazine Luiza? Online. Magazine Luiza opera tão bom, melhor do que ninguém no online aqui no Brasil, tá? Ela tem crescido bastante, ela é a única varejista que conseguiu ali evoluir a marca de sellers acima de 200 mil. Em julho ali ela divulgou que ela conseguiu essa marca de 200 mil sellers dentro do marketplace. Então, ela investiu bastante e ela está colhendo esses resultados hoje. E essa é a principal ponto positivo que a gente enxerga aqui para Magazine Luiza é o online. Negativo? Quando a gente vai para o negativo é a loja física, que é justamente o ponto positivo da concorrente que a gente vai falar a seguir, que é a Via Varejo. Uhum. Mas ainda seguindo aqui para o online, então ela conseguiu ali aumentar a questão de sellers dentro do marketplace e ela também conseguiu aumentar a evolução de itens ali vendidos. E só para quem não é inteirado sobre o assunto, quando a gente fala aqui de 1P e 3P, tá? 1P a gente está falando de itens que são comercializados pela própria varejista, no caso pela Magazine Luiza. E 3P é quando a gente está falando de sellers, de vendedores que estão ali dentro da plataforma vendendo aquele item. Então, a Magazine Luiza ela é uma intermediária. Ela atua ali ligando aquele seller ao cliente que está querendo comprar aquilo. E para isso, ela acaba cobrando ali uma taxa, um take rate, que a gente chama aqui. Então, a ideia do marketplace, de tu conseguir aumentar o teu digital, é justamente tu conseguir escalar esse negócio a tal ponto que tu consiga monetizar muito isso e tu tem uma vantagem ali competitiva muito grande em relação, por exemplo, à Via, tá? Vamos botar aqui, já que a gente já falou que a Via é mais positiva em relação a lojas físicas, Magazine Luiza é bem mais positiva em relação à loja digital ali. Então, tu consegue monetizar isso e tu tem uma escala ali que tu pode conseguir se aproveitar no longo prazo, tá? Então, beleza, Magazine Luiza, ela tá crescendo ali, esse e-commerce, só que qual que é o calcanhar de Aquiles ali de Magazine Luiza? Lojas físicas. Quando a gente olha para o varejo, é importante a gente lembrar que lojas físicas, ela traz muito o consumo por impulso. Tu vai ali na loja, às vezes tu nem quer consumir nada, mas, pô, tô vendo aqui esse iPhone, tava precisando de um celular com 5G. Meu celular não pega 5G. Vou comprar. Tu não tem o comportamento de tu pesquisar o preço. Tu comprou. Então a varejista ela tá embutindo uma margem ali que ela é muito maior se tu for olhar no online. No online tu vai parar, tu vai pesquisar, Não existe muita diferenciação no e-commerce. Tu vai comprar o que for mais barato. Isso é, desculpa aí interromper o Iago, mas é quase um pouco contra-intuitivo, né? Porque as pessoas, às vezes, elas pensam assim, ó, pô, se você conseguiu estruturar um marketplace, né, você provavelmente investiu muito CAPEX em infraestrutura de TI, né, mas com o marketplace de pé, você adquirindo mais sellers, você consegue, como o Iago comentou, escalonar isso daí e gerar aí um benefício no futuro. E aí parece que a princípio seria mais eficiente, né? Porque você não precisa manter uma estrutura de uma loja física, você não precisa ter despesa com o vendedor, né? Então, a princípio, a priori, parece que seria algo que teria uma margem melhor, né? Mas, como o Iago está comentando, né, não existe na compra online, não existe esse fator de compra por impulso, né, salve raríssimas ocasiões que você acaba, né, colocando ali na cestazinha do próprio carrinho de compras online ali, que você acaba vendo algo, ah, beleza, preciso disso aqui também, e aí você acaba comprando e aumentando a tua cesta de compras ali, possivelmente até o teu ticket médio, mas isso é raramente algo que acontece, né? O comportamento global do consumidor é que geralmente ele sabe o que ele quer, ele pesquisa antes o que ele quer em vários sites diferentes, e aí você aumenta a competição, porque tirando esse fator de impulso, o consumidor parece ser muito mais racional nas compras online, e ele possui muito mais informações em muito menos tempo. Então ele consegue, de certa forma, barganhar mais o preço, e aí as plataformas que elas procuram também escalonar esse serviço de marketplace, elas também procuram ter margens mais baixas porque acaba sendo mais competitivo, né? Então, assim, nem sempre tudo é o que parece ser, né? Então, acho que esse é um ponto que vale a pena levantar aí. Bom, então, seguindo aí nesse raciocínio de a loja física ter essa compra por impulso, ela tem maior margem, beleza? Então, ela tem maior margem bruta. E aí, quando tu olha para a margem bruta da Magazine Luiza, tu compara ela com a Via e com a Americanas, ela possui a menor margem bruta. Por quê? Porque ela não está com o físico ali desempenhando tão bem. Então, ela precisa melhorar esse físico para que, por exemplo, a gente faça um rating aqui de Magazine Luiza, ela está pronta para entregar crescimento, está pronta para gerar fluxo de caixa que a gente acha adequado para subir esse rating aqui. No momento, a gente acredita que a ação está bem precificada, tá? Se a gente olha, então, para a questão aqui de produtividade, e aqui dentro do relatório que está online, e é de graça, e está muito completo, sério, gente. A gente gastou aí 2 semanas, mais de 2 semanas fazendo esse relatório, total, então tem muita informação legal aqui. A gente dá essa produtividade líquida ali dessas 3 empresas, da Magazine Luiza, da Via e da Americanas. Quanto que elas faturam ali por metro quadrado, quanto que elas gastam de despesas, então qual que seria ali a produtividade líquida delas. Posso fazer uma pergunta? Claro. O que fez a Magazine Luiza ficar com essas lojas, essa parte física tão ruim? Porque quando a empresa estava subindo pra caramba, ninguém falava disso, né? E parecia que estava tudo bem. Já estava ruim naquela época e ninguém ligava? Não, ou ficou ruim? O que a gente acredita aqui é que é o seguinte, a Via, ela... se você resgatar aí na sua memória, ou até perguntar para pessoas ainda mais velhas e tal, a Via ela é muito tradicional em lojas físicas, né? Eu lembro, eu mais criança até, e assim, pô, era muito comum as pessoas até fazerem, virou um jargão popular, inclusive, né? Ah, vou parcelar no carnezinho, no carnê da Casa Bahia, enfim, a própria Magazine Luiza tentou recentemente copiar essa estratégia de marketing, mas originalmente ela é uma estratégia da Via, né? A Casas Bahia, as lojas das Casas Bahia foram a pioneira em fazer uma rampagem do que a gente chama de CDCI, que é o crediário, é dar acesso ao crédito a consumidores que muitas vezes não conseguem abrir uma conta ou ter crédito com instituições financeiras de maior porte, como Bradesco, Itaú, recentemente Santander, mas você vê que como é tão essa ideia do carnê era tão mais antiga que, se eu não me engano, o Santander nem estava no Brasil. Era a época, era Banespa, era, enfim, não existia nem Santander aqui. Então, assim, a ideia da Via era prover crédito a pessoas que tinham acesso restrito a crédito com grandes instituições financeiras, né? Isso ajudou muito ela a crescer a penetração em lojas físicas. A gente até comenta isso no relatório, que isso é um grande diferencial, além desse fator que a gente comentou sobre a compra por impulso. Isso é um grande fator, o carnê é um grande fator que ajuda a loja física a ser mais rentável, porque já que você, assim, primeiro você está lidando com uma base de clientes que, assim, se ela não tem acesso a uma instituição financeira de maior porte, é porque ela tem um score de crédito um pouco mais baixo, né? Ela possui um perfil mais arriscado, provavelmente com uma renda estruturada mais baixa, enfim, e aí ela seria considerada um score de crédito que uma instituição financeira maior, como Itaú, principalmente, o Itaú acho que ele é mais famoso por isso, né? Acabaram concedendo crédito. Então, como ela teve essa sacada lá no passado, você precisava da loja física para você estar ali no tete-a-tete com a pessoa, para a pessoa te passar algumas informações, enfim, para você fazer o mínimo de validação antes de você dar crédito. Porque você imagina, hoje em dia, né, com o advento de aplicativos e coisas assim nos smartphones, celulares e tal, você pensa assim, você não sabe quem está na outra ponta, né? Então, comprovação de endereço, tudo isso, algum nível de comprovação de renda, documentação, tudo era feito ali pessoalmente, e aí você precisava do espaço da loja física para poder aumentar a penetração do crediário, né? Então, uma coisa conversava com a outra. À medida que ela ia distribuindo mais crédito, né, e ela precisava da loja física para distribuir esse crédito, ela conseguia, por outro lado, utilizar esse próprio consumidor que agora estava aportando crédito a conseguir consumir mais na própria loja dela e virar um consumidor, né, recorrente da loja. Ela está fazendo recentemente, né? Então ela está copiando algo que a Via fez muito mais tempo atrás. E se está copiando é porque a Via consegue fazer bem feito e é uma estratégia que dá certo. Além disso, o porquê que a gente acabou até fazendo um downgrade aí de Magazine Luiza? Porque a gente acredita que os múltiplos da companhia esticaram bastante, tá? E o mercado, ele meio que estava pagando por uma empresa de tecnologia, quando essencialmente a Magazine Luiza é uma empresa de varejo. Então a gente sabe, né, inclusive eu como analista que cobre o setor de tecnologia, é mais normal no setor de tecnologia você ter múltiplos mais esticados, né? Porque o valor está lá na frente, né? E o caso de Magazine Luiza, ela é uma empresa de varejo, ela possui lojas físicas, ela possui e-commerce, e assim como a Via possui lojas físicas, possui e-commerce, assim como a Americanas possui lojas físicas, possui e-commerce, assim como esses três peers que a gente colocou aqui no relatório, tem, salve algumas especificidades de cada uma, elas têm a mesma base de operação, né? E são lojas do varejo, business é de varejo, business não é de tecnologia, né? E aí o mercado, dado que havia uma competição, uma diferença competitiva da Magazine Luiza no e-commerce, o mercado acreditava que possivelmente, por ela ser mais do e-commerce, ela ter essas vantagens competitivas do e-commerce, ela era mais ligada à tecnologia do que as outras duas. E o que a gente não acha que é verdade, assim, a cabeça do consumidor é um só, varejo é um produto que é sem diferenciação, então o teu celular Samsung, ou você compra numa loja, ou você compra na outra, mas ele sempre vai ser o mesmo celular Samsung, né? A camisa Nike vai ser sempre a mesma camisa Nike. Então você vai optar pelo lugar que oferece aquele celular Samsung, aquela camisa Nike mais barata, porque é o mesmo produto, então não tem diferenciação. Isso não é ser tecnológico, né? Prover um meio de comunicação de venda por omnichannel, por canais digitais, Isso, pô, hoje em dia, cara, é normal. Assim, quem não fez isso na pandemia, quebrou. Entendeu? Então, o próprio advento da pandemia ajudou a expurgar o efeito de diferencial competitivo que a Magazine Luiza tinha perante as outras. Porque quem não passou por um processo de digitalização morreu. Então, todo esse preço que o mercado colocava no ativo de Magazine Luiza até o advento da pandemia, e assim, meio ali da pandemia, onde todas as e-commerce também subiram muito por conta dos juros baixos e das vendas via canais digitais, passado esse pico aí, quando os juros começou a subir de volta, né, pelo tudo que o Iago explicou sobre a questão macro, a gente viu o múltiplo de Magazine Luiza derretendo, né, e a gente não acredita que vai voltar ao patamar que era antes. Então, só explicando por que da gente ter feito um downgrade, porque hoje a gente acredita que ela está precificada corretamente, porque no passado a gente não acreditava nisso, nesse sentido de que, assim, possivelmente o mercado estava colocando um sobrepreço ali, veio a pandemia, todo mundo investiu em canais digitais e hoje, ela, apesar dela ser melhor que as outras, como a gente evidencia isso no relatório, a gente acredita que está todo mundo investindo. Né? E no final das contas é um business de varejo, não um business de tecnologia. Então o múltiplo ele tem que ser mais correlato a múltiplos de varejo e não múltiplos de tech. Tá? Não sei se eu respondi a sua pergunta, mas é por aí. Faz total sentido. Não sei se você quer colocar alguma coisa, mas por mim está respondido. Dentro aí dessa parte de performance de loja física, a gente também tem a questão de despesas. Tá? Olha para a Via. A Via, ela passou um tempo fazendo um enxugamento de lojas. Então, ela teve ali uma assertividade, eu vou deixar a loja aqui, porque essa loja, ela tá faturando bem, ela tem uma despesa ali enxuta, tantos funcionários trabalhando. A Magazine Luiza, ela foi acelerando abertura. E talvez, no curto prazo, ela tenha perdido um pouco do controle ali dessas despesas em relação ao faturamento da loja. Ela está gastando muito mais do que ela deveria. Então, tu vê que ela, ano passado, ela entrou com força no Rio de Janeiro. Isso pode estar ali prejudicando a margem no curto prazo, tá? No longo prazo, aqui o Rafael até falou, é um ponto importantíssimo, porque sim, a loja física, ela atua ali como um centro de distribuição. Quando a gente olha ali para o e-commerce, é basicamente isso que Magazine Luiza, Via e Americanas querem fazer. Tu tem uma loja ali que ela está operando e ela não só tem as operações ali que revender ali o produto, mas tu também tem que olhar um pouco mais a fundo. Tu tem que... Aquele produto que o cara está comprando online, ele pode sair daquela loja. Que aquela loja ela está muito mais perto. Então, tu vai diminuir o tempo de entrega e tu vai diminuir o custo last mile. O custo last mile é o custo mais caro do e-commerce. Então, se tu consegue fazer isso bem, se tu consegue ter uma loja mais próxima daquele pedido, pô, tu consegue ali uma eficiência, capturar essa eficiência. E é basicamente isso que o varejo e-commerce tenta fazer. O que é uma abordagem um tanto quanto diferente quando tu olha para Amazon e Mercado Livre, né? Totalmente diferente. Brevemente sairá iniciação de cobertura de Mercado Livre aí. Então, a gente já consegue dizer que tem estratégias completamente diferentes entre essas três empresas que a gente está comentando aqui e a estratégia do Mercado Livre. Tá? Mas isso aí é papo para daqui a mais 2 semanas aí do podcast. Que o spoiler é que vocês vão lançar a cobertura. Vamos lançar a cobertura, exatamente. Quem não sabe. Primeira mão aí, ó. Então, quando a gente olha aqui para a questão de GMV, a gente vê que existe uma distorção aqui, uma falta de equilíbrio, acho que se definiria melhor. Porque tu tem que o GMV de e-commerce, ele representa muito mais do que o GMV de loja física. Isso era diferente em 2020, era algo mais equilibrado. Quando a gente olha aqui em 2020, era algo ali mais 50-50. Então, tu vê 2021... Ela começou ali, o e-commerce começou a ganhar muita força por causa da pandemia, 2021 isso aumentou, 2022 é esperado que isso se mantenha até 2025 ali, que a gente faz essa projeção, a gente espera que o e-commerce ele ganhe cada vez mais participação dentro do GMV da Magalu. Então, olhando ali para o resultado da Magalu, a gente pode comentar essa outra parte aqui depois, quando a gente falar de Via Americanas. O principal ponto aqui, só relembrando, lojas físicas. Ela tem uma performance de lojas físicas que ela precisa melhorar para a gente dar um re-rating mais positivo para ela. No entanto, no curto prazo, bem precificada. Então, fechou aqui, Magalu. Se a gente tiver mais alguma dúvida, a gente volta depois para falar sobre esses pontos mais específicos. Seguindo aqui para Via Varejo. A gente manteve nossa recomendação de manter aqui para Via Varejo, tá? Só que a gente aumentou o preço-alvo da Via Varejo. Então, a gente está aumentando ali de R$ 4,00 para R$ 4,80. Posso só te fazer uma pergunta? Às vezes fica meio contraintuitivo, pessoal. Fala assim, pô, mas continua a manter, sendo que você está aumentando o preço-alvo. Mas a gente explica isso. Ah, vocês vão explicar. Então, a gente explica isso. É um caso, e a gente procura explorar bastante os pontos de porquê da nossa decisão, ou seja, por que a gente enxerga uma margem de segurança um pouco maior agora no papel, um upside maior, e a gente não fez um rating para cima da companhia. A gente procura bater bastante em quais são os motivos que fizeram a gente ainda colocar ela em manter. Eu acho que o Iago vai explorar um pouco, qualquer coisa eu também intercedo aí, mas a ideia é que assim, existem coisas que ela precisa ainda comprovar para a gente, em termos de entrega, para a gente acreditar que ela consegue ser constante. O problema da Via é a falta de constância e alguns outros problemas aí que a gente vai citar depois, que fazem com que a gente fique com o pé atrás, ou pelo menos a gente quer esperar um pouco mais antes de conseguir fazer um re-rating aí para cima, tá? Mas a princípio a perspectiva é boa. Boa, faz sentido. Só toquei nesse ponto, eu sabia que vocês iam falar em algum momento, mas é porque a gente teve uma pergunta dessa, acho que foi no fechamento, enfim, que o pessoal falou, pô, vocês têm manter, só que tem um preço-alvo com mega upside, por que continuar mantendo? Mas aí essa pessoa poderia dar uma lida lá, porque a gente explora bastante os pontos. Acho que não foi então, no fechamento, foi uma outra live. Mas quem tiver essa curiosidade, quem olhar lá o upside e achar que talvez o rating não combine com o upside, provavelmente o analista explorou o porquê da decisão dele. Porque, assim, não é uma regra, e eu acho que isso tem que ficar um pouco claro, né? Porque a gente precisa ter, como recomendação de investimento, a gente precisa ter confiança no que a empresa vai entregar, né? Claro que a gente precisa enxergar os movimentos na frente para andar sempre na frente do mercado, né? Porém, a empresa, muitas vezes, ela precisa mostrar serviço antes da gente entregar o benefício, né? Então, o caso da Via é um caso bastante particular e a gente procura explorar os pontos de por que a gente tomou essa decisão. Então, quem tiver essa curiosidade, é só ler lá, que está escrito lá. Boa. Então, olhando aqui para a Via e seguindo o mesmo raciocínio que a gente seguiu ali falando de início sobre e-commerce, vamos lá. A Via, ela foi a última a entrar na festa ali do marketplace, tá? Então, enquanto 2019 ali tu já tinha Magazine Luiza investindo no canal e tu já tinha Americanas nadando de braço aberto, porque Americanas, Submarino, Shoptime, então já nadava ali de braço aberto no digital, tu tinha Via que o digital não correspondia a muita coisa, ela estava tentando ali trabalhar. Daí ela chegou atrasada, daí tu veio a pandemia, tu não tinha fluxo para a loja, tu precisava desse canal online a qualquer custo, ou tu não ia vender. E aí ela precisou investir. Então ela aumentou ali o CAPEX para investimento nesse canal, aumentou o CAPEX ali para TI, e ela começou a investir, só que ela demorou para captar esse efeito positivo, tá? E ela ainda está captando na real. Então, quando a gente olha ali para o take rate, tá? Qual que foi a principal estratégia aqui? A Via, ela tinha um take rate ali que ela foi muito menor do que os outros dois pares em 2021. Tu baixou o take rate, então logo tu tá cobrando menos dos sellers, então tu tá tentando atrair mais sellers para tua plataforma, enquanto as outras duas, ela tava com take rate ali, a Americanas com take rate de 10 e a Magazine Luiza, segundo a nossa análise, um take rate ali de 12. A Via, ela estava com um take rate ali de 6 no segundo trimestre de 2021. Então, tu estava ali tentando atrair aquele seller a todo custo. E tu estava tentando atrair seller, logo tu estava tentando atrair mais produtos, e aí eles chamam até de produtos de cauda longa, tá? Que são aqueles produtos que não são principais. Então, tu exclui ali a parte de eletrônicos, tu exclui a parte de linhas brancas, Tu coloca tudo aquilo que não é principal. Ah, eu vou vender uma pulseira do meu relógio ali dentro do marketplace. Geralmente esses produtos, eles giram a ticket muito menor. Porque tu tá vendendo um celular, tu tá vendendo um ticket ali alto. É um ciclo de consumo longo. Uhum. Tá vendendo essa pulseira aqui, vender a R$20 ali. Então, tu precisa de um volume muito maior para tu conseguir chegar no mesmo ticket ali de R$2.000, que é a venda de um celular. E é esse movimento que, no curto prazo, ainda vai afetar a Via, tá? Porque ela tá trocando, ela tá fazendo esse trade-off ali entre preço e volume. Tu tá conseguindo colocar mais produtos dentro da plataforma, são produtos mais baratos. Só que tu ainda não tá conseguindo virar a chavinha no volume vendido. Então, no curto prazo, o GMV do digital da Via, ela acaba sendo um pouco pior do que a Magazine Luiza e do que a Americanas. Acho que um ponto que vale a pena também comentar. É uma ideia, assim, como se fosse uma obra numa estrada, tá? Então você tá dentro da própria cidade, enfim, gera um desconforto, não gera? Não gera trânsito, você tem que ficar ali com o carro parado, principalmente quando é estrada, então você tá fazendo uma viagem, geralmente obra em estrada, então fecha a própria mão e aí fica uma mão só pros dois sentidos. Aí fica uma fila enorme e aí você tem que ficar esperando a outra pessoa ir lá, tal, aí o cara depois vira e troca o sentido de volta, enfim, acho que todo mundo já deve ter passado por isso alguma vez na vida. Uhum. Já num desconforto. Mas por quê? É necessário. Você precisa fazer a obra, você precisa investir para colher os frutos lá na frente. E é esse caminho que a gente acredita que a Via está fazendo. Então, essa estratégia que o Iago comentou, né, dela para ela conseguir crescer o número de sellers e o número de SKUs, né, o número de produtos vendidos dentro do marketplace dela, já que, inevitavelmente, ela fez esse processo posterior às outras duas, ela adotou essa estratégia e é uma estratégia que a gente acredita que está dando certo. Em termos de margem, como o ticket médio dos produtos, né, assim como o Iago disse, são produtos com ticket médio inferior, demora um tempo para ela conseguir alcançar o volume que ela precisa para criar um efeito positivo em cima desse próprio crescimento. Mas é como se fosse a história da obra. Ela precisa começar em algum lugar. Ela precisa gerar um próprio desconforto em termos de resultado mesmo para que ela consiga crescer. Porque senão, se ela cobrasse um ticket, se ela cobrasse um take rate igual ao das outras, e adotasse a estratégia de vender mais produtos eletrônicos e 1P, que são produtos que a maior parte, como a gente disse na análise macro, a maior parte da população já consumiu quando estava dentro de casa, na pandemia, e não vai consumir de novo, porque é ciclo longo. Então, se você comprou um notebook na pandemia, a menos que você seja furtado, você não vai comprar outro, entendeu? Então, são produtos que você comprou uma vez, gastou mais, tem uma margem maior, porém, é aquilo ali. Você só vai comprar outro daqui a 2, 3 anos, ou mais. Então, assim, para ela crescer, ela precisava fazer essa mudança de chave, dar um passo para trás nesse sentido, colocar mais produtos de ticket médio inferior, abaixar o take rate, subir o número de sellers, subir o número de SKUs, tornar a plataforma mais robusta, para aí depois virar a chave de volta. Aí cobrar mais, começar a elevar o take rate de novo, e aí, por você já com mais sellers, com mais fluxo dentro da sua plataforma, aí sim você consegue cobrar mais e aí conseguir ser mais rentável. Então é tudo uma questão de estratégia, tá? Então a gente vê a estratégia da companhia andando no caminho que a gente acredita que é o correto. Vocês acham que é por essa incerteza, talvez, de você não saber exatamente quando que ela vai virar a chave? Também é um dos isso motivos é um dos pontos. Sim, isso é um dos pontos. Tem mais, entendi, mas isso é um dos pontos. Acho que o principal ponto que a gente pode até pular. Deixa eu só terminar, na verdade, a parte de lojas físicas. Foi mal puxar, só pra gente ter o tempo, né? Só pra não, tá, a gente não perder o tempo. Então, mas continua o raciocínio, foi mal. E-commerce é isso, lojas físicas, ela tá muito melhor do que Magazine Luiza, ela tá apresentando ali margem bruta acima de 30%. Na real, ela foi a que apresentou a melhor margem bruta no segundo trimestre. Isso foi surpreendentemente positivo, porque a gente não esperava que a margem bruta dela tivesse vindo tão boa, principalmente em relação a Americanas. Americanas é um caso à parte que a gente vai explorar depois, mas isso foi positivo. Ela tem apresentado ali despesas enxutas, então produtividade de funcionários ali tá bom, então a margem EBITDA dela está em ali 9% no último trimestre. Beleza, mas por que a recomendação de manter em Via? E aqui acho que a coisa perpassa ali entre dois principais pontos. Três, na verdade. Primeiro ali, governança corporativa. Segundo, despesas trabalhistas. E terceiro, créditos tributários. Começando pelo crédito tributário ali, a gente tinha a ideia de que a Via ela ia monetizar os créditos tributários e que essa monetização ela ia ser ali caixa. Ela ia investir todo aquele crédito tributário na própria empresa. Mas ali no terceiro trimestre, a gente viu uma notícia ali nada agradável das despesas trabalhistas. Do ano passado. Do ano passado. Então, opa, o discurso mudou. Então, eles apresentaram o cronograma ali de monetização do crédito tributário, porque veio uma despesa trabalhista ali de quase mais de 2 bi. Uhum. Então, tu precisava pagar aquilo com alguma forma. Então, aquele crédito tributário que ia ser monetizado para investir na empresa, opa, já vai ser direcionado aqui no curto prazo para honrar com essas despesas aqui que o mercado não estava esperando. E aí, fora isso, tu tem a questão também de alavancagem. Ela está com uma alavancagem ali, ela tem conseguido diminuir, muito por causa das lojas físicas que ela tem rodado a uma margem muito maior, então ela tem conseguido gerar um lucro operacional muito bom. Então, ela está seguindo no caminho certo, só que existe muitos cis nesse meio do caminho que a gente ainda fica inseguro de dar uma recomendação de compra para Via aqui no curto prazo. O ponto da governança corporativa, né, que ele anda em sincronia com a questão trabalhista também, tá? Então, para quem não consegue, não se recorda ou ainda não leu a respeito, né, a Via ela teve mais ou menos há 2 anos atrás, ela apresentou uma fraude contábil no balanço dela, o impacto era mais ou menos 2 bi, isso está no relatório, não lembro de cabeça se o valor era 2 bi, mas era um valor bem alto. Isso começou a minar a confiança do investidor, né? Então, assim, governança corporativa é algo muito sério, é algo que a gente, como analistas, a gente sempre olha na companhia, porque ele meio que dita como essa companhia está enxergando o futuro e coisas que, empecilhos e, enfim, coisas inesperadas, elas podem acabar acontecendo. Porém, com uma empresa com uma boa gestão de governança corporativa, você sabe que a empresa vai lidar com esses empecilhos da melhor maneira possível, né? E a Via, ela, ao longo da história dela, ela trocou de management algumas vezes, né, porque tinha a família dos fundadores, aí a família saiu, enfim. E essa troca de management gerou problemas de governança corporativa dentro da companhia. Ela, inclusive, fez um rebranding por conta disso, né, então ela trocou o nome dela, era Via Varejo antes, para Via. Justamente, quando tem uma troca de nome, na maior 99% dos casos é para tentar saldar uma imagem negativa que foi criada por problemas de governança corporativa. É exatamente o caso da Via Varejo, ex-Via Varejo, atual Via. Além dessa fraude contábil no balanço que ocorreu num valor significativo, 1 ano depois, né, então essa fraude foi há 2 anos e pouco, e aí 1 ano depois, que dá mais ou menos ali o terceiro trimestre do ano passado, ela apresentou essa situação trabalhista. E ela apresentou essa situação trabalhista junto, na mesma data, do release de resultado. E um tamanho de... acho que era 1,8 bi, não era isso? Ou mais de 2? Era 2,4 e desceu para 1,8. Isso. 1,8 bi de passivo trabalhista, você não forma da noite para o dia. Uhum. Então, a companhia tinha ciência da situação, né? E, obviamente, caso ela divulgasse a situação via fato relevante, a ação, obviamente, ia despencar. Então, o que a companhia fez? Opa, vou guardar essa informação para a gente aqui internamente até onde der. no momento que eu tiver que realmente fazer a obrigação de provisionar esse valor no meu balanço, aí eu não tenho mais como esconder do mercado, porque vai estar lá no resultado. Uhum. Então ela esperou até 45 do segundo tempo para revelar isso para o mercado. E o problema já estava circulando lá há bastante tempo. Né? Houve aumento das reclamações trabalhistas, houve aumento do próprio ticket médio dessas reclamações, então você aumentou o volume e você aumentou o valor da causa. E justiça trabalhista no Brasil, na maior parte das vezes, ela é quase causa ganha aí para o trabalhador, porque a gente tem, de fato, ali diversas medidas protetivas para o trabalhador. Então, é muito mais fácil, principalmente no início, quando foi revelado esse ponto, a gente acreditava que era muito mais fácil ela perder uma causa trabalhista do que ela reverter um crédito fiscal com fisco, né? Uhum. Então, a gente ficou muito preocupado ali com relação a esse casamento entre a conversão desse crédito tributário com o provisionamento das despesas trabalhistas. Isso gerou, o papel desceu muito, enfim, isso gerou uma desconfiança muito grande dos investidores na companhia, reviveu toda essa situação que eu comentei antes em relação à fraude contábil, à troca de management. Toda essa questão de governança faz com que a gente fique um pouco receoso se a companhia vai continuar entregando resultados como esses que a gente comentou aí, em termos de margem, de maneira consistente, sem nenhum tipo de esqueleto no armário, qualquer outra coisa, qualquer impasse que possa surgir, sem o mercado conseguir antecipar, sem ela procurar resolver o problema. Então, assim, eu acho que o fato da gente ter mantido, colocado a posição ainda de manter, apesar da gente ver uma margem de segurança maior para o papel, tem muito a ver com essa possível falta de credibilidade que a Via tem ainda. Tá? Então, conforme ela foi entregando consistentemente resultados bons e ela conseguir limpar essa imagem de má gestão de governança que ela tinha, a gente aí consegue ver espaço, sem dúvida, para um re-rating para cima. Boa. E, finalmente, Americanas, né? Deixando aí a coisa boa, cereja do bolo para o final. Então é não que não seja bom, Via. Mas eu entendi os pontos, faz total sentido. A nossa única recomendação de compra aqui do setor é Americanas, tá? A gente acredita que é um papel mal precificado pelo mercado. O negócio está entregando ali imagens muito boas. Está sofrendo por causa da Selic em alta, já que ela está pagando muita dívida. Então, quando a gente olha para aquela questão ali de juros descendo em 2023, que a gente comentou ali 200 basis points ali esperado no segundo semestre, Americanas é o que mais se beneficia. Então, a gente olha que essa assimetria no mercado, que o mercado não está capturando ali, não está precificando direito. Então, falando sobre o e-commerce de Americanas, o e-commerce dela já é um e-commerce maduro, ela já operava ali com o Submarino e o Shoptime, então ela já tem ali a evolução de sellers muito menos inclinada do que as outras duas varejistas. A gente olha que a evolução de itens vendidos ali também, ela já começa de um patamar ali muito acima das outras, e ela hoje ela tem a maior quantidade de itens vendidos, tá? Olhando para as 3 ali empresas, e isso confere uma posição generalista para Americanas. E é essa posição generalista de que ela atua de tudo um pouco, mas de nada focado em algo específico, essa posição de generalista ela está fazendo muito bem para que a companhia se saia aqui no curto prazo. Porque ela consegue vender ali um pouco, eu vou comprar um Kit Kat ali na loja, mas eu vou sair aqui com um fone de celular. Então, a gente conversou com a empresa e elas falaram assim, a gente não tem especificidade mais de 10% ali do que cada grupo na loja. Então, eu tenho 10% ali focado no varejo alimentado, 10% focado em bomboniere, 10% focado em eletrônico. Nada ultrapassa ali 10%. Então, ela consegue ter uma posição muito boa para capturar esse curto prazo que está sendo muito ruim para produtos de ciclo longos, que é eletrônicos. Então, olhando para o e-commerce a gente espera que ele vai continuar crescendo no curto prazo, tá? E muito por causa do marketplace, ela vai continuar crescendo ali por causa do marketplace no 1P. Ela ainda é muito dependente de eletrônicos, principalmente eletrônicos leves ali como celular, e tá difícil a venda nesse curto prazo. Então, a gente enxerga muito mais um upside ali olhando para o marketplace mesmo. E quando a gente vai para lojas físicas dela está girando muito bem. Ela está girando ali com o same-store sales positivo trimestre após trimestre. E ela opera diversos formatos de lojas físicas. Ela tem a loja tradicional, que é aquela loja grandona de quase 1.000 metros quadrados. Ela tem a loja express, que seria a loja de vizinhança. É uma loja ali que consegue caber ali em bairros, com 350 metros quadrados. E ela tem a loja ali de local, loja BR Mania. A BR Mania veio através da Joy Venture ali com a Vibra Distribuidora. Vibra Energia, desculpa. Então, ela fez ali uma Joy Venture em que ela vai atuar no modelo de conveniência de postos de combustíveis. A gente acredita que esse modelo ele pode ser muito promissor para lojas americanas no longo prazo. No curto prazo, ainda não significa muita coisa, tá? A gente consegue acompanhar essa evolução ali através da equivalência patrimonial, porque como é uma joint venture, 50-50, então ele acaba entrando ali na parte de equivalência. Então, ela entrou ali, por exemplo, 3 milhões no último trimestre, fazendo ali essa conta de padaria, considerando 50-50 e considerando que eles pagam ali o royalties, que é 5% da receita, então... vem conveniência, ela pode ter uma capacidade de girar 120 milhões de receita no trimestre. E esse número ele pode ser ainda maior à medida que ela consegue adentrar ainda mais postos. Então, ela está faturando ali com 1.200 postos, ela pode adentrar ainda mais, vamos botar 3.800 postos ali dentro da Vibra Distribuidora ao longo dos anos, e ela pode conseguir aumentar essa receita e também expandir esse royalties aí de 5% para 10%, porque a Americanas ela vai fornecer ali o sourcing. Tu quer abrir uma loja de conveniência aqui, então beleza, pode deixar aqui que tu precisa desse produto, essa gestão de estoque aqui, isso aqui, eu entrego, beleza. Ela vai fornecer todo esse tipo de gestão para que o cara do posto ali ele se preocupe apenas em faturar o dele. Então, é uma franquia que a gente acredita que existe muito potencial aqui para lojas americanas, tá? Então, é isso. E-commerce da Americanas está girando bem. Lojas físicas da Americana também está girando bem. E a gente acredita que teve alguns impasses que acabaram deixando a Americanas aí atrás de Via e de Magalu. Começando ali pela questão da reestruturação societária, né? Anunciaram a reestruturação societária ano passado, daí não foi bem compreendido pelo mercado, porque envolvia uma complexidade ali de listagem, enfim. O mercado não curtiu muito e aí eles precisaram rediscutir, e essa rediscussão ali veio muito mais no terceiro trimestre do ano passado, que foi quando o varejo começou a sofrer. Então, ela já sofreu junto também, ela já tinha sofrido, sofreu junto, depois de novo. E foi seguindo até que chegou em fevereiro, ela sofreu o ataque hacker, que ela ficou com sistemas indisponíveis, então o mercado novamente bateu nela. E desde então, a gente acredita que as ações elas não foram bem precificadas e elas não voltaram para o patamar que a gente acredita que ela pode valer. Você acabou comentando sobre a dívida e o Flávio ele falou assim, se vocês poderiam comentar, e a gente está quase chegando ao final, mas acho que essa pergunta é interessante, a relação de dívida das três empresas. Quais vocês vejam? Quais vocês acham que está mais alavancada, menos? Vamos lá. Consegue mostrar aí? Uhum. Olhando aqui para esse gráfico que a gente colocou na parte ali de Americanas, tá? A gente consegue ver ali, a gente colocou tanto o custo da dívida que elas estão pagando, como também a sua relação, dívida líquida e EBITDA. Então, olhando ali, a gente consegue ver que a Via, em 2021, ela captou ali debêntures a um custo muito alto, ela não estava gerando muito lucro operacional, então ela ficou muito alavancada. O negócio chegou ali mais de 10 vezes ali no ano. Só que ela conseguiu enxugar melhor as suas lojas, ela conseguiu entregar margem, então ela conseguiu reduzir essa sua alavancagem no curto prazo. Por outro lado, Magazine Luiza, ela está com uma questão ali, problema de lojas físicas, em que ela não está entregando boas margens. Então, o EBITDA dela está abaixando, em consequência, ela está aumentando a sua alavancagem no curto prazo. A gente acredita que isso vai normalizar. Tá? É, só um adendo aí também. Todas, você vê que assim, todas explodem um pouco ali e aí também descem, né? E essa descida é por conta do arrefecimento também da curva de juros que a gente comentou na parte macro. Então, com a Selic descendo, todas vão descer também. Algumas vão descer mais do que outras, a alavancagem, né? Aí depende muito de como é que tá a estratégia da empresa, o que a empresa está fazendo hoje, mas é o que ela faz hoje já observando o efeito lá na frente do arrefecimento dessa curva de juros. Só para complementar aí. E quando a gente olha ali para Americanas, então a Americanas ela manteve uma relação de dívida líquida e EBITDA, uma alavancagem financeira ali, mais ou menos estável. Ela não teve tantas dessas rupturas aqui que a Via e a Magalu teve. Só que o que acontece? A gente disse no início que a Americanas ela se beneficia dessa queda de juros, né? O que está acontecendo aqui? Bom, ela tem uma relação ali de dívida líquida e EBITDA menor do que as outras duas. Por que ela está sofrendo tanto no curto prazo? Porque ela está pagando um custo de dívida muito maior. Eu coloquei aqui Americanas CDI mais 4,4, mas esse número está errado, tá, gente? Aqui no texto a gente fala certinho. É CDI mais 2,9%. Vou pedir para alterar isso aqui depois. Então, o custo de dívida dela, ela está pagando 13,75% hoje. 13,75% mais 2,9%. Enquanto Magalu está pagando 13,75% mais 1,3% e a Via mais 2,2%. Então, a Americanas está gastando muito em honrar com esse pagamento de dívida. Quando a Selic está em 13,75%, ela está sumindo com todo o ganho operacional, com toda a margem de 12% que ela tem apresentado ali, margem EBITDA, ela está sumindo com isso no balanço e ela está apresentando um prejuízo líquido. Se a gente consegue chegar em um momento em que ela melhore a sua eficiência, que é o que a gente espera para ano que vem, melhorar tanto a margem EBITDA, principalmente com a captura de sinergia ali da integração entre B2W e Americanas, e também capturando a própria eficiência de escala ali. E quando a gente olha uma Selic caindo 200 basis points, a gente começa a enxergar um potencial aqui para ser destravado para Americanas. E a gente acredita que aqui, para 2023, a Americanas ela já consiga apresentar um lucro líquido ali. Você pode resumir para a gente os preços alvos de cada uma e a recomendação, só para, enfim, fazer um recap no final. Magazine Luiza, então, a gente está com uma recomendação ali neutra, preço-alvo de 5,20. Via Varejo está com recomendação neutra também, preço-alvo de 4,80, a gente aumentou o preço-alvo, mas manteve essa recomendação neutra. E Americanas, a gente está com a recomendação de compra, nosso top pick, e um preço-alvo ali de 28,40. Pô, show de bola. Pessoal, lembrando, tá? Esse relatório que eles usaram aqui para mostrar e que está bastante completo, inclusive acho que é um dos maiores relatórios da plataforma Genial Analisa, sem brincadeira. Tá lá na plataforma de graça, o link já tá aqui no comentário fixado do YouTube, mas caso você esteja ouvindo pelo Spotify, é só você digitar no Google analisa.genialinvestimentos.com.br e pesquisar ali na parte de setores, vai lá em varejo e vai achar o relatório lá. É o maior relatório antes de Meli. Olha, terão comigo aqui dentro, terão muitos relatórios aí grandes. Mas Mercado Livre, só falando, acho que a gente faz um podcast semana que vem, ou talvez na outra, né? Sim, acho que daqui a 2 semanas aí, tem que ver como é que tá a agenda, mas a gente esse vai ser legal. O Mercado Livre é interessante também. Mas é isso. Algum recado final ou nada mais? Ou dá um view aí, dá um like pra gente. É, também é sempre bom, né? Deixar aí o seu joinha aí. Eu sei que vocês não podem comprar porque vocês, enfim, cobrem o setor, mas você compraria se pudesse a Americana, certo? Super, super. Boa. Você também, né? Agora eu posso. Ah, é verdade. É verdade. Agora você tem eu ou posso. Não tem? Não, mas eu vou comprar. Boa, não, show de bola. É porque até então eu não podia. É verdade. Mas é isso aí. Valeu, Igor. Valeu, Iago. Tamo junto, pessoal. Lembrando, tá? Qualquer dúvida, vocês podem comentar aqui. Ou se vocês quiserem ir lá na plataforma, tem uma seção de comentários no próprio relatório. Vocês dão uma olhada lá, qualquer coisa. Fechou? Valeu, pessoal. Valeu, um abraço. Valeu, gente. Até o próximo episódio. Fui. Investir é uma das ferramentas mais poderosas que existem. Para me tornar o ator que eu desejava ser, eu investi bastante na minha carreira. E quando o assunto é dinheiro, eu sempre procurei investir no lugar certo. Foi assim que eu descobri a Genial, uma plataforma de investimentos com mais de 10 anos de mercado, referência no segmento. E o melhor, fácil de usar, você faz tudo pelo celular de onde estiver. Por isso, invista naquilo que pode mudar o seu futuro. Baixe o app da Genial e abra sua conta de graça.